É, nós estamos aqui no meio da mata, né? Aqui, ó. Arrancando vassoura de malva para varrer o quintal de mãe. É isso aí. Ali, ó. Esse aqui é o mato, esse aqui é as doido. Aqui é o povo tudo aqui, ó. Todo mundo aqui trabalhando na colheita da malva. Malva, vassoura. E vamos fazer vassoura. Sirlei, cuidado. Fica aí pisando esse trem, ó. Enquanto ela... O povo tá só fugindo, todo mundo corre. Na hora que liga a câmera, corre todo mundo. É igual jogar pó de mico. Sai todo mundo correndo. Deu certo, tá aí a vassoura. Mais não. Tá bom. Acabou. É isso aí.